Olá, boa noite. Meu nome é Gabriel, eu sou psicanalista clínico com abordagem analítica e TCC. Você que sofre de bruxismo, sabia que isso pode ter um fundo emocional? Sabia que é muito importante você ir a um processo terapêutico para identificar também se isso não é um processo de repressão de sentimento que você vem trazendo há muito tempo, como por exemplo, reprimir raiva. A raiva está muito ligada, quando você reprime ela, você acaba tendo essas reações do seu corpo, que é o ranger do dente, e aí entra o bruxismo, tá? Consequentemente, uma disfunção da TM também, com dores na mandíbula, né, próximo ao ouvido. Então, o bruxismo tem uma ligação também ao fundo emocional, a raiva reprimida. Você precisa entrar no processo terapêutico para entender tudo isso, aonde começou e como direcionar essa raiva de forma correta para você, da sua forma, do jeito que você vive a sua vida. Talvez uma mudança de comportamento também auxilie. Então, o processo terapêutico é muito importante. Esse ranger do dente, né, apertar, é como se fosse uma expressão de raiva, justamente, tá? Uma raiva reprimida. Isso é o bruxismo no processo terapêutico aqui, hoje nesse vídeo, uma curta-metragem, né, de um processo terapêutico que eu costumo explicar do que é o bruxismo, quando a pessoa chega aqui com sinais de raiva reprimida, né? Então, não deixe de procurar um terapeuta de sua confiança para te auxiliar nesse momento delicado, tá?